especial. E no programa de hoje eu vou falar sobre a Mulher-Aranha e o Demolidor, nesses dois encadernados lançados recentemente pela Panini, que eu vou dizer que eu gostei bastante. Demolidor, bem, Chip Zdarsky e o próprio Demolidor já vem numa fase muito boa há muito tempo. É imemorável a época que foi ruim. Acho que foi naquela época que ele era o rei da cozinha do inferno e tinha um demônio nele, lá para os anos 2000, alguma coisa. Acho que 2012, 2013, alguma coisa assim. Não sei. Não lembro quando que foi. Saiu pela Salvat, até já fiz vídeo. E a Mulher-Aranha, eu quase não comprei a revista porque ela... Bem, o roteiro é da Carla Pacheco, mas não porque o roteiro é dela. Mas eu quase não comprei a revista por causa desses aumentos de preços, né? Revistas mais caras, sempre cada vez mais caras. E aí não dá pra arriscar. Mulher-Aranha é uma personagem que eu gosto bastante, principalmente da fase dela como mãe, aquele uniforme dela que é bem bacana, a parceria dela com o Porco Espinho e tal. Só que nessa nova revista da Carla Pacheco de 2020, eu já fiquei com o pé atrás por causa disso. Ela volta com aquele uniforme clássico que ela tem desde os anos 70. Eu acho que não serve mais. Ele foi legal naquela época, ele tem um design até bacana, mas o novo uniforme era tão bacana, eu achava tão legal a jaqueta, toda aquela indumentária, que eu fiquei com o pé atrás. Mesmo assim, vamos lá, comprei, e não é que eu gostei. Gostei bastante. A Carla Pacheco, ela não deixa de lado nada da história da Mulher-Aranha. Ela trata ela relembra que ela foi uma espiã, ela foi uma agente da Hydra, ela é mãe, tem a relação com o Porco Espinho, uma relação que eu não sei bem se o Porco Espinho é babá ou tem alguma coisa mais forte entre os dois, e tudo isso ele se mantém. E isso, essa aceitação da cronologia, de todas as coisas que já aconteceram com a mesma personagem, me dá uma alegria tão grande. E além de tudo isso, a história é divertida. Ela não é grande coisa, ela não é sensacional, mas ela é bastante divertida. A gente começa com a Mulher-Aranha num iate. Ela está fazendo as vias de guarda-costas de uma garota que não tem, está fazendo aniversário, filha de um mega milionário, e a garota tem alguma doença degenerativa que a gente não conhece qual é. Ela usa cadeira de rodas. Essa é a introdução inicial. A garota vai ser sequestrada e a Jessica Drew tenta de todo modo salvar a menina, para ela não ser sequestrada dos vários grupos que estão tentando levar ela. E, bem, essa é a primeira edição, a primeira introdução da personagem. Ela termina com alguma coisa ruim. Bem, ela termina vomitando um vômito ácido à la Alien, e a gente não sabe o que está acontecendo. Ainda nessa primeira edição, duas semanas antes, a gente vê que ela está lutando junto com os Vingadores, na verdade, é o Força de Ataque. Tem o Blade, a Angela, Soldado Invernal, Mulher-Aranha, o Icano, o Hellstorm, e mais, tem a Photon aqui também, tem, eu não sei se esse aqui é o Dr. Voodoo, alguma coisa assim, mas tem um monte de personagens, eles estão fazendo uma aventura deles, e a Jessica tem que voltar para casa, por causa do Porco Espinho, da filha dele e tal, essa coisa de manter a continuidade, né, abraçar toda a continuidade da personagem. E aqui a gente vê que ela está passando por maus bocados de estar sem dinheiro completamente. Então tem que aceitar qualquer trabalho. O trabalho que ela aceita é ser essa babá de uma criança mega rica, evitar que ela seja sequestrada. E a partir desses elementos a gente tem tudo o que vai acontecer com a Jessica Drill. E a partir desses elementos a gente tem tudo o que vai acontecer com a Jessica Drill, inclusive o novo uniforme da personagem, que vai lembrar muito o do Miles Morales, ou pelo menos essa composição de cor é muito mais voltada para o Miles Morales. E é aí que a gente embarca de vez na história, descobre que a Jessica, bem, na época que ela ganhou os poderes dela, que ela era agente da Hydra, ela tinha sofrido várias experiências, por isso que ela tem vários poderes, e quem fez experiências foi o pai dela, que transformou ela num rato de laboratório, basicamente. Isso é retomado aqui. Esse mega milionário acaba tirando
um dos fatores regenerativos da Jéssica, e essa, por estar sem fator regenerativo e a aranha radioativa ainda está ativada, ela começa a sofrer vários problemas. Esses problemas, eles têm a ver com os problemas também da filha dele, né? Da filha com essa doença degenerativa. E o cara, esse mega milionário, fez de propósito para tentar descobrir uma cura através do sangue da Mulher-Aranha, dessas experiências que ela tinha passado e tal. E aí vai se voltar justamente para isso. O lance desse cara ser bastante babaca, bastante explorador, ele não é trabalhado com tanta profundidade, porque no fim a Jéssica aceita ser a cobaia novamente, tanto por causa da criança, né, a filha desse cara, quanto do próprio filho, o bebezinho que pode desenvolver algum problema mais para frente, vai saber. O sangue dela radioativo dá problema, por que não no filho dela? Então ela tenta aprender, descobrir o que está acontecendo. A história, ela vai se desenvolver em várias porradas, explosões, à la Michael Bay, mas com um roteiro muito melhor construído, com direito a vários dinossauros e uma história de família envolvendo o passado da personagem, envolvendo esses novos dois carinhas que apareceram, né? O milionário lá, que eu esqueci o nome, e a filha dele, que vão para Undagor. Ainda no final, né, na última edição, a gente tem uma sequência bem interessante que vai intercalar quase com o que acontece nos próximos episódios, com capas, não são capas clássicas, mas vai tentar remeter a essas a capas clássicas da personagem, ou a capas como se a personagem tivesse vários números de revista. Então, edição número 300, edição número 100, e aí faz essas referências. Na verdade, a soma de todas as revistas da Jessica Drew, no fim, né, ela teve várias, acho que teve 6, 7 volumes, todos pequenininhos, e aqui a gente chega na somatória, chega finalmente na edição número 100. A revista continua, ela não termina. Nos Estados Unidos já está. Isso aqui são os 5 primeiros números. Nos Estados Unidos deve estar lançando lá pelo número 12. Teve um certo hiato por causa da Covid-19. Então, para o segundo semestre, deve chegar o segundo encadernado, dando continuidade à personagem. Enquanto isso, no Demolidor, aqui a gente tem Demolidor 16 a 20 do Chip Zdarsky. Embora o Chip Zdarsky, ele não sai do personagem, né, nas próximas edições, de certa forma essa edição ela fecha um grande ciclo. Primeiro, que é um grande arco que chama Atravessando o Inferno, Inferno, em 8 partes, começou no encadernado passado e está encerrando nesse, e que não foi culpa da Panini, não foi a Panini querendo dividir em vários encadernados para lucrar mais, foi coisa da própria Marvel. Mesmo tendo essa divisão, ela não dá uma quebra de ritmo, o que é muito bom. Eu sei, né, tudo que aconteceu anteriormente, tem até o Rodrigo Oliveira, que é o editor, ele faz uma certa recapitulação do que aconteceu nas edições passadas, mas a partir do momento que a gente entra na história, na primeira edição, na, né, edição número 16, a gente já é imerso completamente na revista sem nenhum problema cronológico de não lembrar de nada. Basicamente, o que vocês precisam saber para acompanhar o Demolidor, esse aqui é o quarto volume do Chip Zdarsky, é que na edição seguinte, na edição anterior do Chip, o Matt Murdock, ele tinha sido atropelado por um ônibus, quase morreu. As primeiras edições do Chip Zdarsky, o Demolidor volta a vestir o uniforme, mas o corpo dele ainda não está preparado. Ele está sofrendo. Pô, ele foi atropelado por um ônibus e quase que morreu. Então, os poderes dele, o corpo dele ainda está meio enferrujado. E nisso, uma pessoa, um bandido que ele estava atacando, né, um grupo de bandidos, mas uma pessoa morre no meio de uma ação. E isso faz um peso dramático enorme para o Matt Murdock. Lembrando que a culpa católica dele é um dos elementos principais que compõem o personagem. Essa culpa vai atacar o Matt Murdock, que vai abandonar o manto de Demolidor e vai ficar nesse conflito. Será que eu posso ser um herói? Será que eu não posso ser um herói? No meio disso, a gente tem o Rei do Crime, que agora é prefeito de Nova York, não deixa de ser o Rei do Crime,
as várias gangues que a gente tem em Nova York lutando entre si, esse caminho do inferno, nessa segunda metade desse grande arco do inferno, vai mostrar justamente esse desenvolvimento de uma guerra de gangues envolvendo a família Libres, o Coruja e o Cabeça de Martelo, tudo isso para culminar nas duas últimas edições, que é um arco que chama essencialmente Inferno, e aí tem várias. Até o tipo de arte acaba mudando. Não sei se dá para perceber aqui. Toda revista ela tem uma calha branca em volta. Quando chega no Inferno, ela não tem mais essa calha branca e toda a arte ela estoura, ela vai para fora da página, pegando todo o quadro, né, toda a página por completo. Aqui é a briga, a guerra de gangues em definitivo. Para chegar nessa guerra de gangues, a gente descobre que dois irmãos mega milionários, que de certa forma, embora não mostre, mas de certa forma me lembra os Lannisters, eles são aquele tipo de vilão mais perigoso que o rei do crime, mais perigoso que o mercenário, mais perigoso que qualquer outro super vilão que a gente tem nos quadrinhos, que é aquele tipo de vilão que existe na vida real. E, bem, essa dupla de irmãos, para enriquecer mais e mais, né, rico, ele nunca se sustenta com aquilo que ele já tem, ele sempre quer explorar e extorquir e conseguir mais e mais dinheiro. Nesse caso, esses dois, eles acabaram subornando a polícia para ela não atuar na cozinha do inferno e promoveram uma guerra completa nesse bairro lá, que é o bairro que o Demolidor protege, para depois eles lucrarem especulando com o mercado imobiliário. É aquela coisa, você deprecia completamente o centro, faz ele ser o pior lugar do mundo, acaba com qualquer política social que exista no lugar e deixa a coisa rolar. Deixa que o crime corra solto, tráfico de drogas, qualquer coisa assim. E de repente, depois, quando tudo está destruído, os prédios, eles começam a perder seu valor, né? Seu valor de venda, seu valor de existência. O centro vai ficando cada vez mais vazio, até que chega uma dupla de milionários e começa a fazer uma requalificação urbana com um projeto junto com a prefeitura, tudo muito bonitinho, porque o centro agora vai ser revitalizado para as pessoas de bem, porque as pessoas mais pobres elas já foram completamente expulsas daquele lugar. Sim, isso é gentrificação, isso ocorre em tudo quanto é cidade, isso ocorre dia a dia nas nossas cidades, nos nossos grandes centros. São Paulo está aí para mostrar isso, com prefeitos ou governadores que, ao invés de fazer políticas sociais, com desapropriação de prédios que estão lá abandonados, e reforma e entrega para esses prédios de forma social, para as pessoas, para os sem-tetos que moram nesses espaços. Mesma coisa com o pessoal que ficou conhecido como a Cracolândia. Ao invés de fazer um trabalho social com eles, simplesmente criminalizar a existência dessas pessoas. Essas pessoas em específico, que não vou citar os nomes, vocês sabem de quem eu estou falando, que gosta de uma cidade cinza, começa a criminalizar essas pessoas, expulsar essas pessoas, fazer apreensão e tratamento compulsório como se isso resolvesse. Bem, tem um certo presidente da República aqui no Brasil também que pensa da mesma forma. Quer dizer, esse preconceito social que tem objetivos financeiros óbvios, seja objetivos diretos de você enriquecer, seja você sendo pago para que não faça nada, para que outras pessoas enriqueçam com a desvalorização e depois valorização daquele espaço, ela não ocorre só na cozinha do inferno do Demolidor. Ela ocorre dia a dia nos nossos ao nosso redor. Enfim, é isso que o Demolidor acaba tratando, mas no caso desse espaço, a gente tem várias pessoas que vão lutar para que isso não ocorra, inclusive com algumas alianças inesperadas para evitar que a Cozinha do Inferno seja completamente destruída. Bem, toda a construção da história ela é bem interessante. É uma história de máfia, é uma história de culpa, é uma história de redenção também do próprio Demolidor, né, do Matt Murdock, que
que não sabe exatamente quem que ele vai ser, se ele pode ser um herói, se ele vai trabalhar como advogado, qual que é o papel dele, qual que é o papel social que ele tem para a Cozinha do Inferno, para a cidade de Nova York. Enfim, muito legal. Acho que as revistas do Demolidor, elas é difícil desgostar de algumas, e aí a régua vai tão pro alto que até histórias legais que o personagem teve nos últimos anos, elas acabam ficando para trás, dependendo do foco que o autor dá. Enfim, gostei muito dessa quarta edição do Demolidor, também gostei muito dessa edição da Mulher-Aranha, e espero que vocês tenham gostado muito do vídeo. Eu quero que vocês comentem se vocês estão lendo esses dois personagens, se não estão, ficaram com curiosidade ou não. A gente conversa nos comentários, curte o vídeo, assina o canal, se não tiver perto do Facebook, me siga no Instagram, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas no @prestogaudio. Tem o Fortaleza Quântica, que é um podcast que eu faço com amigos meus, discutindo temas sobre quadrinhos, séries, filmes, né, temas relacionados a eles. Qualquer busca, né? Procura Fortaleza Quântica no Anchorage, no Spotify ou qualquer agregador de podcast, que vocês vão encontrar vários programas. A gente já gravou vários, eles são mais ou menos atemporais, então dá para escutar qualquer um, fazer maratona desses vários. Eles têm em média 1h15, mais ou menos. Mais ou menos 1h15, então dá para maratonar vários. E nesses tempos de pandemia, lavando a louça, fazendo exercício em casa. Além disso, tem o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal, mas também acho que nesses tempos de pandemia, bom ajudar as lojas, as comic shops que tem espalhadas pelo Brasil inteiro. Tem, de vez em quando eu cito algumas, vai a Comic City aqui em Campinas, tem a Ataque também, que é aqui de Campinas. Elas, como várias outras, elas ajudam esse mercado, a fomentar o mercado de quadrinhos no nosso país. Com a pandemia, fechamento obrigatório por causa do caos completo que está na saúde, o fechamento é necessário, esses isolamentos são necessários, mas essas comic shops acabam sofrendo bastante. Então, tentem privilegiar essas lojas que ficam perto da sua casa, comprem delas. Normalmente elas têm algumas promoções também que ajudam bastante. E é isso. Espero que tenham gostado. Comentem, a gente conversa nos comentários. Compartilhe, qualquer compartilhamento também ajuda muito a outras pessoas conhecerem o canal. A gente se vê então no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.